Para isso, tem lá LMG. Mas esse é o jogador, olha. Oscar spotted. Tá de outra mano. Cover that. Assault target. Ai, ó. Ele tá de pau aqui, né, velho? Esse é o jogador, né? Tô. Vai, vai. Não, não. Eu ia só mais, eu chamar, eu chamar. Não, cara, né, Dan? Não, não, cara, não vou recordar ele, não. Não tem. Ah, olha, olha, tá, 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 tá. Não. Esse é o outro choque que dei na aula. Né. Né. Já vou até no último. Ah, não, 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 não. Yes. Gente, flash, tá, chega. Não, porra. Mas não, vamos jogar ele, tá? Ah. Vai. Aí, puxa, ele vai ser pra matar, vamos. Dám no, jedno. Za. Dávo je zrad. Dám na. Dám na, musím dám na útok. Armor. Dám na. No. Confirmed. No, no, ghost. Oh, one. Ah. Ah, no, me deu, son. Fazer mamo, tava lá. Faz caminhão, faz caminhão. Me dá choice caminhão, né, toy? No, no. So. Eu vou dele, mano. Tango. Bravo. Dá pra fazer outra. Pro, karma, dá um. Dá um não. Ah, sem saber, está aí, tá bom. Não. Tá. Ah, ele tá secado. Dá pra. Eu sou claro, vai dar 10 minutos. Jo, já vidím, že se svědá, jo, je slušná, já je spolu. Dávno ho jsem jen. Co by? Sniper od někdo, nehledaj, bude, vidíš, vidíš, že nejde. Nevidím, a vidím, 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 vidím. No. Ah, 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 ah. Ah, ah, evo drugi ovaj. Joooo, ninda jebo, evo, smo šeću bora, gaj. Hm, hm, vidim. Uri, ispred mene bio. Eta, eta, tu, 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 pati, pati, pati. Aha. Bra. Ma, ja. U, neće. On the right. Down. Down. Over here. Ah, yes, yes, yes. Down, down, down. Oh. Hostile spotted. Oh, down, down. Dávno ho jsem, jo? Aha. Armor ovom, jo. Prvo, chovom, prvo. Lůd, ne. Jímá vám, jo. Assaulting target. Dávno. Dávno.
Ovdje je lead bio. Ne vidimo malo. Nešta izaći, vjerovatno. Ne, zore, zore. No, ladno, to mi se kada. Au. Ja, seba me, brate. Gdješ ti odavde? Gdješ ti odavde? A gdje su ljudi? Gore su, gore su, još uvijek. Jedan je gore zapravo. Tu si ima navoj sa zgradi debu. No, ja ne sam slišao ovih svojih, čuo jedan. Davno, ne? Ima, sniper je.